Samara, teve o corpo de uma jovem que foi encontrado lá na região do Baixo São Francisco. Lá, infelizmente, trata-se da filha de um delegado de Alagoas. Isso mesmo, Mariana Torres, ela é filha do delegado Cícero Torres, que atua lá no estado de Alagoas. Está aí, Mariana, a vítima. Ela teria desaparecido na última quarta-feira no município de Traipu, região aí do Rio São Francisco, e infelizmente foi encontrada na manhã de hoje, por volta das 7 horas da manhã. A polícia aqui no estado foi acionada pedindo ajuda da polícia de Alagoas para recolher esse corpo, que foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Infelizmente, a gente traz essa notícia, mas alívio para que, já que o corpo foi encontrado na manhã de hoje, desde a quarta-feira era procurado. Aí imagens das buscas feitas pela polícia em Alagoas com aeronaves para encontrar em corpo, então, o corpo da Mariana, que acabou se afogando na última quarta-feira em Traipu, e foi encontrado o corpo dela na manhã de hoje, já por pescadores nas margens do Rio São Francisco, no município de Canhoba, Baixo São Francisco. Ricardo? Nesse caso, então, o corpo vai ser encaminhado, foi encaminhado aqui para a capital. Exatamente, o Instituto Médico Legal de Sergipe. Muito bem, então, essa informação, o pessoal de Alagoas também estava muito querendo saber, é um dos assuntos mais comentados hoje no portal a8se.com, e a Samara Fagundes foi apurar para trazer as informações para a gente.